Eu gostaria de aproveitar o seu conhecimento e falar um pouquinho de educação, e a gente discute muito, mas vamos olhar a sua participação, por exemplo, num possível governo, vamos pensar assim, quais seriam as suas diretrizes na educação? O que o senhor priorizaria? Bem, não recebi nenhum convite, acho que é a décima vez que eu digo isso. Chego a achar que a imprensa tem informações que eu não tenho. Mas eu acho, em primeiro lugar, perder o sentido messiânico. Um excelente ministro da Educação, como tivemos alguns, não salva a nação. Aliás, eu acho que hoje a política não depende de uma pessoa, mas certamente seria alguém para discutir a complexidade de um país de 8,5 milhões de quilômetros quadrados, 206 milhões de habitantes, 26 estados mais o Distrito Federal, com realidades tão distantes como escolas em áreas urbanas desenvolvidas, escolas rurais, escolas multisseriais, escolas técnicas, um país que não pode ter uma solução de gabinete. Eu não faço nenhuma profecia que um bom, mau ou médio ministro da Educação possa resolver um problema, dada a complexidade, mas tem que ser alguém muito ligada à diversidade da educação nacional. Nós temos chances de progressos em vários setores. Vou identificar que a Lei Maria da Penha, vou identificar que a criminalização do racismo, vou identificar que o endurecimento das medidas de trânsito, com o novo Código de Trânsito já não tão novo para nós, vou identificar que essas leis e essas medidas ajudam a melhorar. Para dar um exemplo concreto, em São Paulo, a simples redução da velocidade nas marginais eliminou em quase 50% o número de acidentes e de atropelamentos de fatais. Logo, a lei pode ajudar muito, mas não tem nenhum sentido messiânico que uma pessoa sozinha, mesmo que cheia de ideias, possa chegar a um alto cargo e dizer agora tudo vai se solucionar. Mas eu tenho certeza que enquanto houver gente incompetente ou corrupta em cargos, aí sim não há chance nenhuma de solucionar.